brincadeira, viu? Porra! Ai, ai, porra! Isso. Vai dar pra tomar, tô na estação de compra. Vamos pegar. Solicitando. Vant entrando na AO. Nossa, quebra pra caramba. Aqui, ó. Dois caras aqui, ó. Telhado lá, ó. Saindo. Confirma a recepção das coordenadas. Vante inimigo em cima! Ok. Aviso, Vante sem combustível. RPB pra reabastecer. Não tá vendo. Deixa aquela caixa de gol, ele vai estar embaçado. Fica a casinha aqui, pai. Vai cá, vai cá. Claro, velho. Claro que tem cara aqui. Tem mais cara. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Ó, nessa frente aqui, ó. Vai sair de frente comigo. Boa, pai. Dois atrás comigo. Vamos, pai. Vem. Vamos ruxar eles. Eu vou stunar. Segura. Sumiu. Será que era pra queda? Vante inimigo acima! Cuidado. Aqui, ó. Vai. Caiu um. Stunei. Corta, viado. Cuidado onde atira! Vamos, papai. Vim. Você ainda tá na luta. Cuidado, viado. Você viu, não? Foi eu. Não, é o cara aqui, ó. Acabei de ir lá, ó. Pega essa caixa aqui, tá vendo? Cabeça aqui. Ah, pode levar. Tá valendo. Olha aqui, ó. O cara aqui é aqui na frente, ó. Pega um bang aqui, pera aí. Calma aí, viado, calma aí, não rute sem acerto não, pai, não rute sem acerto, não tem muito cara aí na frente. Olha eles lá. Caralho. Não dá. Boa. Cuidado, não podemos cobrar aqui agora não, agora é. Nossa. Tô muito chocado. Cobra aqui a munição aqui, pai. Acabou de reviver do meu lado, viado, pera aí. Hostil chegando na área. Olho no céu. Que é isso? Fatal.
Aí, comigo na compra, pai, comigo na compra, vem, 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 vem. Tô indo, nossa, 300 metros, puta que pariu. Pai, manda pra dentro, certo? Vou esperar o gás aqui. Fala aí. Lá dá não. Tá no meio do navio. Tá no meio do navio. Movendo posição. Movimentação, pode desconsiderar. Achei blindagem. Vem amarelo, pai, vem amarelo. Fudeu, tem dois comigo. Realocando a zona segura. Tem dois comigo. Até você. Dois amigos aqui, ó. Vindo por aqui. Alvo, vem aqui. Não, não. Esse movimento é errado. É. Falando pra você vir pra esquerda. Tá se aproximando. Vai te acalmar, não tinha sniper mirando ali, tá todo controlado. Tava com sniper mirando e dois caras dentro da casa. Não dá pra saber aí, pai. Aí é só que dá uma hora, né? Eu tô na casa que eu tava. Ah, que estranho azul aí, velho. Posto de socorro marcado. Aí foi aquele da camorrinha que eu morri aquele dia também, velho. Tô bem. Vamos, pai. Tem dois, pai, não se esqueça dele, hein? Você chegou ao top 10. Não. Não, graças a Deus. Você quer descer? Eu vou morrer. Já se aproximando. Vão pra zona segura. Vou morrer, pai. Vou morrer. Termina o trabalho.